pessoas vão se sair para ver aí se a Etienne ainda tem alguma chance de pódio. Nicolas Bolchenstein, o suíço, se apresenta agora no salto. E a gente lembra que faltam apenas dois. Ele e mais um holandês. O Diego Hipólito tem a nota mais alta até aqui. Quer dizer, medalha já está garantida. 16.062 é uma nota muito alta. Vamos ver como é que vai ser o salto do Nicolas. Ele executou um Igor Duque para frente, que é um salto de bastante dificuldade. Com a postura muito boa, a altura, distância do cavalo. E para o masculino, quanto mais distante, também é melhor para o árbitro. O árbitro avalia isso como uma altura. Bom, não, desculpa, gente, eu errei. Antigamente isso contava, hoje em dia não conta muito, mas ele teve uma altura muito boa no salto e uma execução boa. Vai para o segundo salto o Nicolas Bolchenstein. Olha, a nota do primeiro salto, 15.750, nota alta. Até aqui o Diego Hipólito tem a nota mais alta. Tem o ouro neste momento, Diego Hipólito. Já já vai ser liberada a nota da Etienne Franco. Esse suíço, ele sempre costuma saltar bem em Copas do Mundo, então a gente pode acompanhar e esperar um bom segundo salto também. Ele fez uma dupla trueta muito bem executada, com poucas falhas de execução e uma chegada firme e segura. Mas não é um salto de valor tão alto quanto o primeiro, então é só aguardar a nota. Mas com certeza, se ele tiver uma arbitragem, olhar com bons olhos os saltos, ele com certeza pode estar ganhando uma medalhinha também, porque os dois